Fala pessoal, eu sou Rafael Razera e nós vamos resolver uma questão de função do segundo grau, equação do segundo grau. É a questão número 27 da prova de matemática de soldado da Polícia Militar do Estado de Pernambuco de 2016. Antes de começar o vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos, deixar o seu like, compartilhar o vídeo com seus amigos e comentar aqui embaixo o que você achou do vídeo e da questão. Então, vamos lá! O ponto de intersecção das curvas de oferta O e demanda D é chamado de, abre aspas, ponto de equilíbrio de mercado, fecha aspas. A abscissa desse ponto, abre parênteses, preço de equilíbrio, fecha parênteses, é o preço de mercado para o qual a oferta é igual à demanda. Ou seja, o preço para o qual não há escassez nem excesso do produto. Na figura abaixo, temos o esboço dos gráficos da função oferta. O de x é igual a x ao quadrado mais x menos 460. E da função demanda, d de x, que é igual a 500 menos x, de certo produto, onde P é o ponto de equilíbrio. Qual é a demanda desse produto no mercado quando ele estiver sendo oferecido pelo preço de equilíbrio? Bom, pessoal, eu quero saber qual é a demanda desse produto no mercado quando ele estiver sendo oferecido pelo preço de equilíbrio. É o que eu quero saber. Está dizendo no enunciado, pessoal, que a função da demanda é d de x, que é igual a 500 menos x. Onde, para descobrir o valor da demanda, d de x é igual a 500 menos x, eu preciso descobrir o valor de x. Está dizendo, pessoal, que o ponto de intersecção das curvas de oferta O e demanda D é chamado de ponto de equilíbrio de mercado. Está dizendo, pessoal, que na figura abaixo temos o esboço dos gráficos da função oferta O de x, que é igual a x ao quadrado mais x menos 460, e da função demanda D de x, que é igual a 500 menos x, de certo produto, onde P é o ponto de equilíbrio. Então, aqui nós temos o gráfico onde, no plano cartesiano, nós temos o eixo Y das ordenadas e o eixo X das abscissas. Observe que o eixo Y ele é as unidades e o eixo X reais. Então, aqui, neste gráfico, nós temos os gráficos das funções O de X, que é a oferta, e d de x, que é a demanda, onde o ponto de intersecção destes dois gráficos, P, é o ponto de equilíbrio. Eu quero saber, pessoal, qual é a demanda desse produto no mercado quando ele estiver sendo oferecido pelo preço de equilíbrio. Então, eu quero saber o valor de d de x, a função da demanda, quando este produto estiver no ponto de equilíbrio. É o que eu quero saber. Está dizendo, pessoal, que a abscissa desse ponto, preço de equilíbrio, é o preço de mercado para o qual a oferta é igual à demanda. Pessoal, se a oferta é igual à demanda, nós podemos estabelecer aqui uma relação de igualdade, onde a função da oferta O de x será igual à função da demanda d de x, que é o que eu quero saber. Então, vamos substituir aqui os valores. A função oferta O de x ela é igual a x ao quadrado mais x menos 460, que é igual à função da demanda d de x, que é igual a 500 menos x. Então, aqui, pessoal, x ao quadrado
mais x. Aqui o x ele está negativo, passo para o outro lado do sinal positivo. Mais x menos 460 é igual a 500. O 500 ele está positivo, passa para o outro lado do sinal negativo. Menos 500 é igual a zero. X ao quadrado mais x mais x mais 2x menos 460 menos 500. Aqui, pessoal, na subtração e na soma de sinais iguais, conserva o sinal e soma os números. Vai ficar menos 460 mais 500, 960, que é igual a zero. Então, observe que aqui, pessoal, nós temos uma equação do segundo grau, onde, através desta equação do segundo grau, eu tenho condições de descobrir o valor de x. Sabendo o valor de x, eu tenho condições de descobrir o valor da demanda desse produto no mercado quando ele estiver sendo oferecido pelo preço de equilíbrio. Então, aqui, pessoal, nós vamos ter, nesta equação do segundo grau, que o A ele é igual a 1, B é igual a 2, e o C é igual a menos 960. E aí, pessoal, quando nós estamos trabalhando com números negativos, sempre bom colocar entre parênteses para não correr o risco de errar as operações. Abre parênteses, menos 960, fecha parênteses. Onde, para desenvolver esta equação do segundo grau, nós vamos utilizar a fórmula de Bhaskara, que é x é igual a menos b mais e menos raiz quadrada de b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c sobre 2 vezes a, onde nós vamos substituir os valores. X é igual a menos b, que é 2, mais e menos raiz quadrada de b ao quadrado, 2 ao quadrado, menos 4 vezes a, que é 1, vezes c, que é, abre parênteses, menos 960, fecha parênteses, sobre 2 vezes a, que é 1. Então, x é igual a menos 2 mais e menos raiz quadrada de 2 ao quadrado, 4, menos 4 vezes 1, menos 4, menos 4 vezes, abre parênteses, menos 960, fecha parênteses. Na multiplicação de sinais iguais é positivo, vai ficar mais. Eu vou fazer aqui do lado 4 vezes 960. Vezes 0, 0, 4 vezes 6, 24, deixo 4, vai o 2, 4 vezes 9, 36, mais 2, 38. Opa, aqui, pessoal, 38. Portanto, 960 vezes 4, 3.840. 4 mais 3.840 sobre 2 vezes 1, 2. X é igual a menos 2 mais e menos raiz quadrada de 4 mais 3.840, 3.844 sobre 2. X é igual a menos 2 mais e menos raiz quadrada de 3.844. Aqui, pessoal, um bizu para nós descobrirmos a raiz quadrada de um número grande. Eu vou começar pegando os dois últimos números. Eu vou ver que número que vezes ele mesmo dá um número com um final igual ao final deste número. Que, no caso, o final é 4, pessoal. Então, o número será o 2. 2 vezes 2, 4. Agora, nós vamos pegar estes dois dígitos, ver que número que vezes ele mesmo dá um número igual ou mais próximo a este número, que é o 38. Que será, pessoal, o 6. 6 vezes 6 é 36, é um número mais próximo de 38
Lembrando que esta aproximação tem que ser sempre para menos. Portanto, a raiz quadrada de 3.844 é 62 sobre 2. E agora nós temos raiz 1 e a raiz 2. Raiz 1 é menos 2 mais 62 sobre 2. Menos 2 mais 62. Na subtração e na soma, sinais diferentes, eu pego o sinal do maior número e subtraio. O maior número é 62, vai ficar positivo. 62 menos 2 é 60. E aqui, pessoal, eu posso fazer direto. 60 dividido por 2 é igual a 30. E observe que aqui, pessoal, na raiz 2, menos 2, menos 62. Eu sei aqui que já vai dar um número negativo. Portanto, eu nem preciso gastar tempo fazendo as operações. Observe que eu descobri aqui que o valor de x é igual a 30. Agora, nós podemos substituir na função da demanda de x, que é igual a 500 menos x, e descobrir o valor da demanda quando este produto estiver sendo oferecido pelo preço de equilíbrio. A demanda de x é igual a 500 menos x, que é 30. A demanda de x é igual a 500 menos 30, 470. Portanto, qual é a demanda desse produto no mercado quando ele estiver sendo oferecido pelo preço de equilíbrio? A demanda, quando ele estiver sendo oferecido pelo preço de equilíbrio, é igual a 470. Vamos agora analisar as alternativas. Alternativa A, 260 unidades? Não. Alternativa B, 310 unidades? Não. Alternativa C, 382 unidades? Também não. Alternativa D, 470 unidades. Demanda é igual a 470 unidades. Alternativa correta é a alternativa D. Esta questão trata-se de uma questão de função do segundo grau, onde nós utilizamos uma relação de igualdade e uma equação do segundo grau. Essa foi a questão.